Olá, amigos do programa Business RS, tudo bem? Agora estamos saindo do estúdio, estamos nesse momento no Cenex Talks, um grande evento aqui no Barra Shopping Sul, cobrindo grandes palestras, entrevistas com CEOs, com várias personalidades do mundo business. Então nos acompanhem que vem muitas entrevistas e uma cobertura inédita no nosso programa. Vem conosco falar de negócios. Olá, amigos do programa Business RS. Estou aqui no Cenex Talks, nesse momento com Álvaro Dilli, diretor de RH e sustentabilidade da SLC Agrícola e também conselheiro do Cenex. Tudo bem, Álvaro? Tudo bem. Como é que está sendo esse evento? Qual foi a ideia de vocês em trazerem o Cenex Talks para cá com grandes palestrantes, né? Trazendo uma disruptura para o nosso estado? Isso. Acho que a palavra boa hoje em dia é disruptura. É, né? É. E o Cenex, ele tem uma tradição de mais de 30 anos no desenvolvimento de executivos, no geral. Então, lá na década de 80, algumas empresas metalmecânicas e outras empresas do Rio Grande do Sul se uniram e, por falta de uma mão de obra mais qualificada, de lideranças qualificadas, criaram o Cenex. Essas 13, então, mantenedoras vêm até hoje trazendo muito mais conhecimento, preparando executivos, especialmente do Rio Grande do sul do país. Hoje já passaram pelo Cenex mais de 7 mil executivos, todos em empresas de potencial e empresas, vamos dizer assim, de relevância para o Rio Grande do Sul. Esse momento agora é um momento de transformação a partir de um planejamento estratégico iniciado em 2016, 17 e 18, em que a gente viu que era uma grande oportunidade abrir um pouco mais o Cenex para outras possibilidades e trazer toda essa tecnologia, toda essa nova maré de transformações. Essa nova era digital, né? A digital, a conexão, a inteligência artificial, a máquina que aprende. Como é que as lideranças vão começar a lidar com isso? Porque não é digitalizar o processo atual. Na verdade, nós temos que transformar o processo a partir dessas ferramentas. Então, o Cenex começa a abrir isso para o público em geral e trazendo esses nomes renomados que fazem essa transformação, pelo menos colocando uma sementinha no assunto da neurociência aplicada ao trabalho, a neurociência aplicada ao desenvolvimento das lideranças, ao digital, esse novo conceito de empresa, de serviços, né? Ah, mas Álvaro, então assim, você é líder, eu sou líder, a liderança vive um momento de inflexão, né? Com muitas mudanças. Você acredita que os líderes dentro das organizações, eles estão enxergando o tamanho dessas mudanças e como se posicionar frente a elas? Eu diria que ainda não. Eu diria que talvez das lideranças intermediárias, da maioria das empresas, aí diria assim, uns 15, 20% das lideranças já começam a enxergar essa onda que vem aí. Mas a grande maioria, infelizmente, ainda não. E ainda um pouco incrédulo sobre o que essa transformação, na verdade, vai ocasionar no resultado da empresa. Porque a gente busca com essas ferramentas todas... E em si todas, próprio, né? Mas a gente busca, veja só, a gente busca nisso a melhoria da eficiência. Perfeito. As pessoas estão preocupadas em perder emprego, isso não é essa a questão hoje. É como eu atuo mais eficientemente, utilizando toda essa mudança que está vindo por aí. Então a realidade é essa, o mundo vai se transformar? Vai. Você tem que andar, como disse o nosso palestrante aqui, não mais em rede. A rede já passou, nós temos que andar na esteira, porque se parar, o bicho vai pegar. Então a gente tem que preparar as nossas mentes, preparar as nossas equipes, a gente tem que falar como que o digital realmente vai transformar o mundo do trabalho. O que é a indústria 4.0? As pessoas reduzem, são reducionistas também, no sentido de falar, não, a indústria 4.0 é o digital, é a automação, é muito mais do que isso. E quando se fala em indústria 4.0, se fala em transformação digital, que nós temos três pilares e um deles são as pessoas, né? É óbvio, né, que as pessoas vão continuar sendo um pilar importante, pessoas, processos. Inclusive as palestras estão deixando muito claro isso, claro, né? E o risco que a gente vê, assim, as pessoas esquecerem
os líderes esquecerem as pessoas e tratar melhor a tecnologia. Acho que é o contrário, nós temos que reumanizar as empresas, fazer com que as pessoas se sintam bem, motivadas, eufóricas e transformadoras a partir disso. Então, o recurso humano, se já era importante, era estratégico, ele é muito mais, porque está entrando uma onda nova e a porta de entrada é o recursos humanos, é as pessoas se apoderarem disso e repassarem todo esse conhecimento para as demais. Então eu vejo isso, eu vejo como uma coisa muito positiva no mundo dos negócios, no mundo do trabalho. Álvaro, uma pergunta recorrente que eu faço para empresários, CEOs, empreendedores, é sobre a mentalidade do empresário gaúcho, muitas vezes. A gente sabe, nós vivemos aqui no Rio Grande, existe muitas vezes polaridades, existe o que a gente chama do Grêmio Inter, né? Dois partidos políticos. Como é que você enxerga isso, essa polarização? Eu acho que... E principalmente a mentalidade do empresário. Eu acho que a gente é um pouco bairrista também, se achar que o Rio Grande do Sul é muito diferente do Santa Catarina, do Paraná, no contexto dos negócios. Pensando dessa forma, eu acho que o Rio Grande, ele até ficou um pouco para trás nessa história da polaridade, de ficar discutindo coisas e não chegando a um consenso muitas vezes. Não, porque eu sou gaúcho, porque eu tenho uma opinião forte, afinal de contas eu tenho no meu sangue alguma coisa de italiano, alguma coisa de alemão e tal, como se o resto do Brasil... Ou até pela posição que o Rio Grande do Sul já ocupou no cenário nacional, né? É, mas eu acho que isso é meio que uma coisa assim, um preconceito, diria. Eu acho que a gente tem que vencer isso. É, nós temos que entender qual é a estratégia do Brasil, né? Tornar esse país que é maravilhoso, é imenso, a gente não faz ideia do tamanho do Brasil, mais de 8 milhões e 500 mil quilômetros quadrados. É um país tropical, um país que tem sol, abundante, que tem pessoas, que tem muita água, que tem... Eu faço parte de uma empresa do agronegócio e nós usamos muito pano de fundo ambiental para produzir e a gente procura reduzir os nossos impactos das nossas operações o máximo possível. Álvaro, uma mensagenzinha final de um diretor de RH para o nosso público. Acredite no seu potencial, acredite no futuro, acredite no conhecimento, se desenvolva você mesmo e procure ajuda quando precisar para alcançar os seus sonhos. Muito obrigado pela entrevista, sucesso. Obrigado. E muito obrigado por esse excelente evento. Obrigado. Obrigado por ter vindo. Obrigado pela entrevista. Vem conosco falar de negócios. Venha fazer sua formação na Sociedade Gaúcha de Coaching. 90% das nossas turmas são feitas por indicações. Líder em formações presenciais. Turmas com no máximo 25 participantes. Siga a SGC em nossas redes sociais. Ligue e venha fazer parte desta grande sociedade. Sociedade Gaúcha de Coaching. Você escreve a sua história. O que fazemos em vida ecoa na eternidade. Vem aí. Treinamento vivencial Guerreiros Não Nascem Prontos. Baseado na obra de José Luiz Terron. Venha vivenciar. 3 dias de imersão total. Desperte o guerreiro que há em você. Acesse desperteseuguerreiro.com.br e saiba mais. Olá, amigos do programa Business RS. Estou aqui com o Sérgio Cavalcante, um dos palestrantes do Senex Talks. E é óbvio, nós vamos aproveitar essa oportunidade para bater um papo com ele. Sérgio, gostaria que você trouxesse a tua experiência em Recife. Nós sabemos que Recife é um polo tecnológico que vem se desenvolvendo há alguns anos. Como é que foi essa tua experiência e de que forma tu está trazendo isso aqui para o Senex Talks? Em primeiro lugar, é um prazer conversar com vocês. Obrigado pela receptividade aqui em Porto Alegre. Eu trabalho com essa parte de inovação há bastante tempo, né? Eu fui o CEO do CESA, que é o Instituto de Inovação, que tem regionais em vários pontos do Brasil, durante 13 anos. Fui também do conselho do Porto Digital, que é o parque tecnológico, o ecossistema com 330 empresas.
O que nós tentamos fazer lá foi fazer a criação de empresas, né? Criamos aceleradoras de empresas. Nós fomos a primeira aceleradora de lá, mas hoje isso tem quatro. Isso há quantos anos, Sérgio? Olha, Sérgio. O movimento começou, na verdade, em 85, dentro da universidade, bastante tempo. E depois a gente criou uma aceleradora, uma incubadora de empresas em 92, e depois o SESI em 96, depois o Porto Digital em 2001. Então já tem bastante tempo. Mas assim, cada vez que a gente percebia que faltava alguma coisa nas engrenagens, colocava uma engrenagem nova, né? Uhum. Por isso que tem tanta coisa que foi criada ao longo do tempo. E hoje são 330 empresas, mais de 9 mil pessoas trabalhando nessa área de inovação lá em Recife. O que nós conseguimos fazer lá foi fazer as pessoas perceberem que tem que sair do canto. Tá achando que tem alguma coisa ruim, tem alguma coisa errada, tem alguma coisa para você fazer. Não pergunte o que é, descubra, vá atrás e faça. Não adianta ficar reclamando, né? Como a gente tem muito costume aqui no Brasil. Acho que aqui no Brasil a gente sempre coloca a culpa em alguém. Alguém tem que resolver pra gente, alguém tem que fazer isso, alguém tem que fazer aquilo, como o alguém somos nós. Perfeito. Né? E vocês tiveram lá o que a gente chama de hélice, né? Quer dizer, a universidade junto com o governo, né? E junto com a iniciativa privada. Como é que foi esse movimento? Isso é muito interessante, né? Como falei, começou em 85 através de um planejamento estratégico do Departamento de Informática da Universidade Federal, olha, de Pernambuco. E eu não conheço nenhum outro departamento que tenha feito planejamento estratégico dentro de um órgão público de uma universidade. Então, foi feito planejamento em 15 anos. Você é oriundo de universidade também? Eu sou professor há 30 anos, só que hoje eu sou tempo parcial, uhum, né, do Centro de Informática da UFPR. Ah, legal. A minha base, eu sou engenheiro eletrônico, tenho doutorado em eletrônica, mas eu fui um pouco para a área de informática e hoje trabalho com inovação. Certo. Então esse trabalho começou em 85 para fazer com que o Departamento de Informática se tornasse reconhecido nacional e internacionalmente. Quando isso aconteceu, foi uma coisa super boa, né? Na verdade, foi antecipado em 92, já tinha conseguido fazer isso. Mas o problema foi que os alunos estavam todos indo embora. Todo mundo se formava e não tinha emprego de tecnologia em Recife. Certo. E aí, por isso, começou uma outra parte, que foi como é que a gente cria startups para os alunos ficarem. Isso não foi suficiente. Então, a gente criou o Porto Digital, que aí conectou realmente o governo com a área do Recife Antigo, junto com a universidade, que já estava agindo dessa forma, e iniciativa privada, para que todos fossem para essa área, para trabalhar conjuntamente e criar esse parque tecnológico inicialmente e depois um ecossistema. Perfeito. As pessoas confundem. Tem uma coisa que eu acho importante colocar, é o seguinte: qual é a diferença de um ecossistema para um parque tecnológico? Um parque tecnológico é um parque industrial, onde as empresas são de tecnologia e não necessariamente elas conversam entre si. Quando você tem um ecossistema, as empresas começam a conversar entre si para resolver seus próprios problemas ou problemas de terceiros. Ah. Aí você tem um ecossistema, aí você está fazendo com que a engrenagem funcione muito melhor. Esse conceito é muito interessante. E me diz uma coisa, qual o recado que você vai deixar para os gaúchos hoje da sua palestra daqui a pouco? Eu vou fazer só uma pergunta no final. Você é alguém ou você é ninguém? Você vai esperar que alguém faça as coisas acontecerem ou você não faz porque ninguém faz e fica por isso mesmo? Então, seja protagonista, faça acontecer. Ou seja, tudo se relaciona com pessoas. Tudo se relaciona com pessoas. A gente parar de esperar que alguém resolva nossos problemas e fazer com que nós resolvamos nossos problemas. Perfeito. De modo geral. Sérgio, agradeço a tua entrevista, uma boa estada aqui no Rio Grande do Sul e volte sempre. Eu que agradeço. Obrigado. Vem conosco falar de negócios. Venha fazer sua formação na Sociedade Gaúcha de Coaching. 90% das nossas turmas são feitas por indicações. Líder em formações presenciais. Turmas com no máximo 25 participantes. Siga a SGC em nossas redes sociais. Ligue e venha fazer parte desta grande sociedade. Sociedade Gaúcha de Coaching. Você escreve a sua história. O que fazemos em vida ecoa na eternidade. Vem aí, treinamento vivencial Guerreiros Não Nascem Prontos, baseado na obra de José Luiz Terron. Venha vivenciar 3 dias de imersão total. Desperte o guerreiro que há em você. Acesse desperteseuguerreiro.com.br e saiba mais.
Olá, amigos do programa Business RS. Estou aqui com Alexandre Pelais, fez uma palestra maravilhosa aqui no Cenex Talks. E aí, claro que nós vamos pegar a palavra dele para brindar você com esse grande palestrante. Alexandre, qual o novo perfil do líder? Bom, primeiro, obrigado pelo convite, né, para poder... Nós que agradecemos, nossa audiência vai adorar, tenho certeza. Bom, valeu. Bom, a gente vê claramente hoje uma mudança da liderança, do que migra, do que eu gosto de chamar, de um líder interessante para um líder interessado. Né? Antigamente, a gente sempre tinha o perfil de as pessoas investirem no seu próprio desenvolvimento, porque as organizações reconheciam que quanto mais coisas você soubesse, quanto maior você fosse, você era melhor que os outros. E hoje a gente já fala de um perfil... um conhecimento mais técnico, né? Exato, isso, mais técnico, mais preciso, mais focado nos negócios como algo hardware, né? Que a gente fala do hard skill. Perfeito. Né? Bem o técnico. E hoje a gente começa a olhar o reconhecimento do líder ou da líder interessado ou interessada. Onde ao invés de eu focar o desenvolvimento e impacto em mim, eu começo a focar nos outros. Então eu flexiono um pouco, se você precisa de um pouco mais de suporte, eu vou ficar mais próximo. Se aquela outra pessoa é um pouco mais autônoma, eu posso dar um pouco mais de espaço. Ou seja, nós estamos falando de uma liderança mais humanizada. Completamente mais humanizada. E acho que uma característica essencial é a gente reconhecer que agora a gente entende que liderança não é uma característica de uma pessoa. Ela é característica de uma relação. Então eu nunca posso dizer assim, eu sou um ótimo líder. Talvez eu seja um ótimo líder para você. Eu preciso construir de novo essa relação para essa e para aquela pessoa. Você falou uma coisa na palestra que eu achei maravilhosa e que eu prego também nas minhas palestras, nos meus cursos, que é a questão do... Você repetiu 3 vezes a frase autoconhecimento, autoconhecimento e autoconhecimento. Isso aí. Não é isso que falta inicialmente para os líderes, auto e hetero conhecimento? Sem dúvida, sem dúvida. Eu acho que quando a gente se conhece melhor, você consegue primeiro reconhecer em você um monte de características que às vezes você julgava nos outros. Então o autoconhecimento te coloca numa posição muito mais humanizada para praticar a empatia. E realmente reconhecer qual é o impacto que você tem nas pessoas e como você poderia gerenciar isso de forma diferente. Então, acho realmente muito importante. E me diz uma coisa, você que viaja pelo Brasil inteiro, tendo contato com empresários, com empresas, com lideranças. Esse novo perfil de líder que você citou, as empresas estão atentas a isso ou ainda falta um longo caminho a ser percorrido? Então, acho que a gente não consegue generalizar, né, que todas as empresas estão, mas a grande maioria está. Porque a situação que a gente tem hoje dentro das organizações é um núcleo de pessoas que obedecem às lideranças porque precisam do dinheiro, precisam do emprego, mas que não colocam toda a sua criatividade, toda a sua intenção positiva. E as empresas começam a identificar que a liderança é um gatilho positivo para ajudar as pessoas a trazerem isso. Então a gente começa a ver gradativamente a mudança dos modelos de gestão, onde era muito comando e controle, né? Manda quem pode, obedece quem tem juízo. Perfeito. Para hoje uma liderança compartilhada, onde o líder ou a líder entende que ele pode compartilhar o poder, a tomada de decisão, de acordo com o nível de maturidade das pessoas. E aí fica um convite bem mais interessante. A grande maioria das organizações já está tendo discussão nesse sentido. Bom, você falou uma palavra-chave aí, que é mudança. Sim. Quando a gente fala em mudança, nós falamos da relação trabalho versus emprego. Sim. Né, que você abordou de forma maravilhosa na palestra. O que que é trabalho, o que que é emprego? Porque isso acaba causando muita confusão na cabeça das pessoas. Muito, muito, muito. A gente, desde pequeno, é meio treinado, catequizado, sempre para pensar sobre emprego. Né? As conversas que a gente tem sobre trabalho são conversas sobre emprego. O que você vai ser sobre... Nós fomos catequizados pelos nossos pais e avós, né? Sim, por toda essa a geração anterior que enxergava o valor do trabalho em troca do benefício financeiro. A gente trabalhava para conseguir conquistar essa coisa. Então, toda vez que a gente ouviu falar sobre trabalho, historicamente, na verdade era emprego, não era trabalho. Trabalho é a nossa relação com a nossa capacidade produtiva, por meio da ação, para o mundo. Ou seja, eu mostro para o mundo quem eu sou, por meio da ação. Quando eu realmente... Aquilo que eu posso agregar valor dentro da organização ou para as outras pessoas. E até transcende a organização. Quando você vai para sua casa, quando você tem um relacionamento íntimo, quando você tem uma ideia, quando você escreve um poema, quando você toca violão, qualquer atividade em que você coloque a tua intenção em ação, isso é trabalho. É a forma de você mostrar o indivíduo que você é por dentro para o mundo. O emprego, ele é uma formalização de um pedaço da tua relação de trabalho
mais focada no âmbito profissional, em que você faz uma troca de tudo que você poderia oferecer em troca do benefício financeiro. Porque a gente vive num mundo que foi organizado socialmente de uma forma capitalista. E está super ok. O problema é que quando a gente fez essa transição para enxergar o emprego onde alguém de fora me conta o que fazer, eu adormeci o trabalho. E aí eu fico sempre esperando alguém de fora me dar ordem. E eu pratico muito pouco a iniciativa. Eu reclamo que quero autonomia, mas quando eu ganho autonomia eu não tenho iniciativa. É uma questão cultural, né? Que o pessoal tem que começar a acordar para essa nova realidade. Absolutamente. Bom, ainda nesse tópico, nós temos aí 13 milhões de desempregados. Sim. Né? Você é um estudioso do universo do trabalho. E a gente sabe que mesmo que o Brasil venha a reativar a economia do jeito que nós esperamos, esse contingente provavelmente não vai voltar para o mercado de trabalho. Não todos, Como é que você enxerga isso? Onde é que as pessoas vão... Que conselho você daria, na verdade, para essas pessoas que... O que elas têm que fazer? Eu acho que hoje, quando a gente olha uma competência essencial para o futuro do trabalho, para essa realocação, é o protagonismo e a criatividade. É a pessoa se colocar realmente nesse campo ativo do desenvolvimento de soluções e da criação, da combinação de atividades do que ela fez historicamente, compreendendo as necessidades que hoje existem no mercado para poder oferecer. O problema é que do jeito que a gente foi educado e criado, as pessoas continuam tentando encontrar um novo emprego em que elas vão trabalhar das 8 da manhã às 5, onde elas vão ter um plano de saúde, um salário fixo, e isto não vai acontecer. Perfeito. Então a gente olha agora muito mais numa maneira diferente de formalizar essa relação de trabalho, com mais flexibilidade, onde eu preciso ser mais protagonista e mais intraempreendedor. E isso é novo para essas pessoas. Elas ainda estão procurando emprego de uma forma muito passiva. Eu quero achar uma empresa onde eu entro sem de um cargo, isso não vai achar. Nós estamos falando de algo muito complexo e para ajudar nessa complexidade nós temos as novas gerações. Sim. Nós estamos aí, a geração Z que está chegando no mercado de trabalho. Sim. Como lidar com organizações que têm desde o baby boomer, sim, até o Z chegando e entrando na empresa? Isso aí, é super importante a gente falar sobre conflito de gerações, porque é algo que a gente convive normalmente, e entendendo um pouco que o conflito de gerações, ele é a ausência de espaço de diálogo, que a gente possa contar. Perfeito. O que a gente está vendo. Normalmente, a gente começa a trabalhar seguindo 5 diretrizes principais. Primeiro, eu quero aprender algo, depois eu quero ganhar dinheiro, depois eu quero status, depois eu quero qualidade de vida e depois eu quero impacto. Se a gente olhar historicamente, tanto baby boomers quanto geração X, eles já estão na busca de qualidade de vida e impacto. Perfeito. Os jovens de hoje já entram no mercado buscando qualidade de vida e impacto. E os mais velhos acham que eles têm quase que pagar um pedágio, sabe? Olha, é primeiro você precisa aprender, depois você precisa ganhar dinheiro, depois você precisa de status, aí você conversa comigo sobre qualidade de vida. Só que eles não querem esperar isso. Né? Não. Então a gente hoje tem 3 gerações que querem qualidade de vida e impacto, mas que não estão conversando sobre isso. E que vieram de histórias diferentes. Baby boomers e geração X vieram achando que você tem que trabalhar muito para ter merecimento de qualidade de vida. E os jovens vieram com uma garantia que foi oferecida em casa de um certo nível de qualidade de vida, que nós mesmos, geração X e baby boomers, demos. Então a gente talvez possa abrir esse espaço de diálogo e começar a questionar nós mesmos. Será que a gente precisa trabalhar tanto quanto a gente trabalha? Será que aquele WhatsApp que a gente manda às 11 horas da noite na cama ainda faz sentido? Não pode esperar o dia seguinte? Claro, o jovem talvez te fale assim, olha, desperta outros interesses na sua vida, porque eu como jovem tenho. Não eu, tá gente? O jovem de verdade. Então talvez seja uma provocação saudável a gente conversar sobre qualidade de vida e impacto, ajudando os jovens a entenderem que o que ele enxerga hoje como garantia, na verdade foi uma oferta que nós fizemos, foi uma conquista. Perfeito. E não é uma garantia, ele é sempre uma conquista. Por isso eu sempre tenho que garantir resultados junto com oportunidade. Não vai existir só um sem outro. Perfeito. Pelais, quero te agradecer muito essa oportunidade. Bom, eu que tenho te certeza que tu abrilhantou muito o nosso programa nesse evento maravilhoso que é o Cenex Talks. Isso aí, foi ótimo estar com vocês, gente. Muito obrigado. E a melhor forma que eu tenho para dizer que eu estou muito feliz de estar aqui com vocês é desejar muito bom trabalho para vocês. Valeu! Que vocês tenham gostado desse novo formato do nosso programa Business RS, saindo do estúdio, vindo nos eventos, trazendo o que há de melhor para você em termos de business no Brasil, no mundo e aqui no nosso querido Rio Grande. Não esqueça, nos acompanhe nas redes sociais. Todo domingo, um programa inédito às 23h30 na Vale TV e segunda-feira no nosso canal do YouTube. Vem conosco falar de negócios.